o debate virtual está de volta. Eu recebo hoje a Joana pontora, que é oficial de desenvolvimento e participação de adolescentes do Unicef, e o psicólogo Rafael Amaral. No primeiro bloco a gente fez um balanço geral da situação atual na saúde mental dos jovens. Gostaria de falar agora um pouquinho sobre as formas de tentar reverter esse quadro. É, Rafa, fala para a gente. É, a Joana chegou a tocar esse assunto no primeiro bloco, né? Falando de educação, a gente ouvindo alguns especialistas que estimam que houve um atraso nessa pandemia de 20 anos, né? para se retomar lá ao, ao nível em que estávamos no período pré-pandêmico. É, por quanto tempo você acha que esses problemas é, de saúde mental ainda vão perdurar nessa, nessa geração aí? Então, os problemas de saúde mental atrelados ao Covid, atrelados à geração... Podem durar ainda muito tempo. Esse tempo é incerto, depende da quantidade de políticas públicas que a gente adota a partir disso, em termos de prevenção, em termos de promoção de saúde, e principalmente de políticas públicas de saúde e de educação. Se a gente pensar Sim. assim, é, em 2019 a gente tinha uma evasão escolar de 90 mil crianças entre 6 e 14 anos. Hoje, a gente, em 2021, a gente estava com 244 mil. É um aumento de 171% de evasão escolar. E uma pesquisa, até da Unicef, com jovens de 15 a 17 anos, mostrou que 30 a 40% não tem vontade de voltar à escola. Então, esses dados são alarmantes porque a gente não entende como que isso vai se progredir no futuro. É uma geração que não vai, ter, não vai ter vontade, não vai ter acesso a esse estudo? Como que isso vai dar? A, a, a sociedade está gravemente adoecida, esses jovens estão gravemente adoecidos, com transtornos de ansiedade, com depressão, e que vão exercer dificuldades laborais no futuro. Mais propensos a uma síndrome de burnout ou algum tipo de transtorno associado a isso, ou então, de repente, uma, uma tentativa de suicídio, como que a gente vai conseguir se adaptar a essa nova realidade e como que a gente vai conseguir fornecer assistência e proteção a essas crianças, assistência e a proteção a esses jovens. O principal disso que a gente precisa pensar é como que a gente atua hoje em dia com o que se já dá, com esses dados de quantidade de depressão, quantidade de ansiedade e como que a gente pode atuar para perdurar essa proteção, perdurar essa ajuda aos próximos anos e prevenir para que as próximas crianças que venham não sofram com esse tipo de, de situação também, que Sim. os pais dessas crianças também foram afetados, o índice de emprego foi afetado. Então, como que se dá toda essa relação de que a gente consegue criar uma rede de suporte? Hoje em dia existe até a RAPS, que é a rede de apoio psicossocial, que através uhum. de um CAPS, um centro de apoio psicossocial para a infância, consegue atuar com essas crianças. Mas de que outras formas existem? A gente pode falar de Algumas formas de prevenção além de tudo isso. E o mais importante é entender como que a gente vai atuar, como que a gente consegue se estruturar no presente para ajudar essas crianças e adolescentes de hoje e prevenir o adoecimento de crianças da manhã. Eu acho que esses são os pontos principais para a gente definir quanto tempo isso vai durar. Na educação pode durar anos, um transtorno de ansiedade, quando começa na infância e adolescência, tem uma. Tem um pior prognóstico ao longo da vida, então pode causar mais dificuldades ao longo da vida, então isso pode perdurar muitos anos também. Então, nossa intenção é fornecer o máximo de ajuda, porque a gente sabe que quanto mais cedo entrar um tratamento, mais, melhor o prognóstico do paciente, da criança, do adolescente. Então, conseguir relacionar essas duas coisas para que esse tempo encurte o mais próximo possível. Você falou da importância do, do poder público em relação a isso, né? É, queria que você falasse um pouquinho, Joana, é a Unicef bastante voltar também a já falando no relatório lá que amplia os casos nos países subdesenvolvidos né ou nas comunidades enfim a gente aqui tá na, na TV Alerj, né um canal legislativo é, e corre alguns alguns é, projetos de lei aqui na casa no ano passado né foi instituído o um programa de acolhimento e saúde mental para a juventude de favelas é um problema um, um projeto da deputada Renata Souza e aí também tem uma parceria com vocês da Unicef, para que falasse um pouquinho sobre a importância do poder público em estar atuando nesses projetos para que, enfim, para que o benefício né, chegue de fato a quem está lá na ponta, a quem de fato está precisando, né, João? É, realmente é uma estratégia um, para a gente diminuir a desigualdade né, também, que afeta crianças e adolescentes, é justamente trabalhar com os que estão mais afetados pelas vulnerabilidades, todas essas que a gente. Coloca. Então, é o tipo de trabalho que o INCEF eh, vem fazendo ao longo dos últimos anos e com esse projeto que você citou com a deputada Renata Souza, eh, justamente para pensar em como é que se faz esse atendimento eh, e acolhimento em juventudes nas favelas do Rio de Janeiro, pensando que muitas vezes não tem. O que o Rafael trouxe, né? Esses é, capsizos, ou esses centros é, que não estão em todos os espaços, muito menos também quando a gente vai pensar em atender a, a real demanda. Então, como é que a gente pensa em apoio psicossocial? É, é, difundindo também compartilhando com outras áreas para além da área da saúde mas quando a gente pensa num tratamento num, numa necessidade de um tratamento especializado como é que a gente faz é, sem que a gente acione a rede de proteção também mais ampliada no território então pensa num território aí protetor envolvendo diferentes é, instâncias e diferentes áreas é, para dar conta dar conta dessa demanda e reforçar é, é, que o direito à saúde mental é um direito também. É... Necessário que a gente atenda a adolescentes e crianças em situações de vulnerabilidades. Então, a gente fez aí também eh, esse apoio e a deputada, junto à Luta pela Paz, que é uma organização não governamental também, com a gente construiu esse projeto de lei. Então, a gente espera que ele também tenha avanços e consiga ser implementado, né, para a gente fazendo aí esse quebra-cabeça de como garantir esse atendimento. É, e eu acho que eu queria trazer um ponto importante, assim, que eu acho que que a pergunta anterior, né? Quanto tempo ou que impacto uhum. essa geração a gente vai ter? É, nessa enquete recentemente que a gente divulgou, né? que, que envolveu mais de 7 mil adolescentes e jovens de, de todo o Brasil, a gente percebe que a palavra ou os sentimentos de ansiedade, depressão, estão no, no vocabulário, no dia a dia dessa geração. Né? Então, assim, a gente tem mais de 35% respondendo que nos últimos dias sentiu ansiedade. 9% sentiu depressão, ou se sentiu deprimido, na verdade, não é depressão, se sentiu deprimido. É... Ao passo que 14% deles se sentiu feliz, é... outros é... 9% indiferentes, outros 11% preocupados consigo. Enfim, a importância deles saberem nomear os sentimentos. Então tem todo um trabalho aí de educação socioemocional que o UNICEF vem também apoiando e vem fazendo com o programa Promover para Prevenir em saúde mental de adolescentes, que é justamente trabalhar é, é, num espaço seguro, seja na escola ou no ambiente de um projeto social, é, essa educação socioemocional. E quanto mais cedo você começa esse trabalho, a identificação também e o desenvolvimento dessa de habilidades socioemocionais faz com que também eles consigam nomear, verbalizar, ou, enfim, outras linguagens é, é, de demonstração de, de, de necessidade de apoio né? e também buscar ajuda, porque outro dado importante Achei. também é que 50% não sabia onde, onde buscar ajuda, né? de quem precisava, de quem pensou em buscar ajuda. Então, como é que a gente faz essa divulgação? Do que, que é um, um CAPS, o que, que é um, um, um CRAS, ou, o que, que são esses serviços? O que, que a escola precisa? Quais são as responsabilidades de cada um nessa rede? Então, eu acho que isso também é um processo importante que o Unicef vem é, apoiando, né, de levar informação também aonde buscar esse apoio para que essa rede seja conhecida também por esses adolescentes e jovens, né? Então, acho que isso também é um ponto bem importante e fortalece as políticas públicas que estão ali que naqueles tem? territórios de maior vulnerabilidade. Aproveitando para falar desse pegar esse gancho, seu de políticas públicas, só pelo comitê de uma injustiça, a gente citou o programa da, o projeto da Renata Souza. Essa semana vai ser votado um projeto do deputado Marcelo Dino, que cria um programa de prevenção e combate ao suicídio. Esse projeto ele engloba é, palestras dentro de escolas, é, especialização, capacitação de profissionais na área da saúde. E também foi aprovado, é, nesse mês ainda, mês passado, agora em maio, né, um projeto da deputada Marta Rocha, que era uma campanha de conscientização sobre automutilação, né? Também algo que cresceu bastante aí, Durante a pandemia. É importante poder público estar ocupando esses espaços, principalmente as escolas, é, para estar aumentando essa conscientização, né, Rafa? Qual a sua opinião em relação a ocupar esses espaços? É fundamental ocupar esses espaços, porque é onde a criança passa a maior parte do dia, onde a criança e o adolescente geram seus vínculos, onde ele conhece outras pessoas, onde ele é formado socialmente muitas vezes. Claro, existe a formação da família, mas a gente conhece os adolescentes, a gente conhece os jovens. E o que os amigos falam, o que as pessoas ao redor falam, é muito importante para eles. Então, é importante é, pertencer a esses espaços. Porque o público está nas escolas, está nas comunidades, está nos centros comunitários, está nos centros de referência e de apoio, para justamente conseguir abarcar. Porque não adianta apenas colocar o jovem que está com uma depressão ou que está com uma ansiedade só num psicólogo. E Sim. cadê o resto da rede? Cadê o resto? Aquela criança está conseguindo ir à escola? Tem suporte naquela escola? Está tendo aula naquela escola? Ele faz algum tipo de, tipo de atividade física que ajuda muito a interação social, ajuda a contato social, ajuda a melhorar uma série de hormônios, enfim. Então, que rede é essa? Porque apenas um psicólogo, apenas um psiquiatra, apenas uma medicação, muitas vezes não dá conta desse, desse âmbito. Então, a, a estrutura pública precisa abarcar todos esses outros contornos. Para gente conseguir formar, para a gente conseguir ajudar esses jovens que estão adoecidos ou que podem adoecer no futuro. Bom, a gente está se aproximando do final do nosso programa. Quero passar a palavra mais uma vez para vocês deixarem uma, uma mensagem final aí ao nosso telespectador, aquele, ao pai e à mãe que estão assistindo a gente. É, qual é a mensagem que vocês podem é, passar para quem de fato tem tem convivido, talvez, né com esse, com esse problema no dia a dia, ou que, enfim, se alerte para poder é, ajudar o seu filho? Da melhor maneira possível. Pode começar com você, Joana, por favor. Sua palavra final. Bom, eu acho que esse debate foi tão rico que a gente poderia ficar aqui assim muito Sim, mais certeza. tempo, né? Então, acho que a gente precisa e deve. Então, o primeiro ponto que eu queria trazer era realmente agradecer esse espaço, como é importante ter espaços. É legítimos e qualificados para a gente poder falar sobre isso, como é importante a gente enfrentar o tabu é, da saúde mental e, e do enfrentamento ao suicídio com uma forma muito responsável, baseado em, em dados, baseado em é, políticas públicas eficientes, intersetoriais. Então, eu também convidar essa reflexão de como é importante esse, esse essa rede está muito bem estruturada pensando sempre no impacto, né? No impacto também na melhoria da qualidade de vida de crianças e adolescentes para a gente evitar o sofrimento emocional ou a morte por suicídio, então como é, é relevante a gente trabalhar muito na promoção, então na promoção da saúde mental, é, na educação socioemocional, então eu acho que, que a mensagem aqui é, que eu queria deixar, né, era da importância da gente falar e falar de uma forma é, respeitosa, é, qualificada, com é, vários profissionais, mas envolvendo adolescentes e jovens também porque a participação deles nas soluções ou nas é, construções faz toda a diferença, né? então acho que é, é, agradecer aí também a, a vocês por esse espaço e, e, e dizer que assim, é responsabilidade de todos nós, né? tanto do setor público quanto do setor privado, das famílias, é, dos responsáveis, mas que também precisam, os adultos também precisam ter sua saúde mental acolhida e atendida, os profissionais que trabalham com adolescentes, assim como as crianças e adolescentes. Com certeza. Rafa, sua, sua suas palavras finais aí, suas considerações finais, por favor. Então, pra, primeiramente aos pais conversem com seus filhos, busquem ajuda, escutem seus filhos, percebam os sinais de isolamento, percebam se está ficando muito tempo em computador, muito tempo em rede social, pontos pragmáticos e pontos práticos mesmo para ajudar vocês. Compreendam isso como está acontecendo, compreendam o que está tá passando na vida dos seus filhos, percebe se tem um isolamento, percebe se tem uma mudança na alimentação, uma mudança na alteração de sono, conversem isso com eles. Porque é importante conversar para abrir esse canal de comunicação para a criança, para o jovem, para a adolescência, até entender o que está sentindo ou perceber essas mudanças que pode não ter percebido e conseguir se comunicar. Depressão, ansiedade, suicídio não é problema de falta de Deus, é um problema de saúde pública. E a gente precisa abordar isso com eles. E com jovens, principalmente, falem com seus pares, falem com os outros amigos. Não tenham medo de expressar suas emoções. Expressar as emoções não é ruim e a gente precisa expressar as emoções para conseguir ajuda. Conseguindo ajuda, a gente consegue um apoio, a gente consegue alguns mecanismos. Para quem está gravemente adoecido, para quem tem alguma ideação, para quem tem tentativa de suicídio, para quem está tentando se autolesionar, é importante entrar em contato, principalmente com o 88, que é o CVV, o Centro de Valorização da Vida. Eles têm profissionais qualificados, eles têm pessoas que podem te ajudar primeiro naquele momento ou te ajudar até encontrar uma rede, te ajudar a encontrar um local que consiga te apoiar e te acolher. Então é muito importante para quem está sentindo qualquer tipo de coisa nesse sentido, uma tristeza muito grande, uma dor muito profunda, precisa compartilhar e precisa conversar. O um 88 é um desses canais possíveis nesse momento. Um outro canal que eu queria também aqui deixar e compartilhar com vocês é o Pode Falar, que pode ser acessado pelo www.podefalar.org.br. E também tem acesso via WhatsApp, para que adolescentes e jovens de entre 13 e 24 anos. Possam ter acesso a tem três aspectos esse canal, né? Tem acesso a informações, materiais construídos com uma linguagem acessível a jovens sobre saúde mental, sobre esses é, transtornos, mas numa linguagem muito acessível e muito uhum. é, é, que conecte. Tem um segundo espaço no canal, que são outros depoimentos de outros adolescentes e jovens passando por é, é, situações e que se identificam, então você, você pode se ver ali também naquele é, momento, naquele espaço do do site é, da plataforma e o terceiro é de fato quero falar, né, que é um, um espaço que você pode acessar atendentes humanos, é, mas também Muito tem bom. um atendimento via robô pela tecnologia hum. para ter essa escuta esse acesso para escuta por enquanto por chat, né, é, e que possa, você possa ter um momento seu com alguém, falando, trazendo essa questão do, do um ombro amigo também, né? Que possa escutar sem julgamento, acolhendo é, é, e apoiando você a encontrar caminhos e, e, e soluções aí para os seus desafios é, do dia a dia. Então fica aqui a, a nossa dica, também, o nosso convite, para que acessem além do CVV, como o Rafael já falou, mas o pode falar. Com certeza. Joana, Rafael, muito obrigado pela participação de vocês, tá? Obrigada a você, Rafael e Rafael. <laughs> Bom, nosso programa está chegando ao fim. Lembrando que, se você quiser rever este programa ou acompanhar a programação da TV Alerj, nós estamos sintonizados nos canais 10.2, no Sinal Digital, no canal 12 da NET e, claro, em todas as redes sociais. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado pela sua audiência. TV Alerj, o canal do povo.